Escuridão. Versão Marshmallow, São Paulo. Que tipo de companheira você é, hein? Devia fazer companhia pro motorista, querido. Não acha? Não é aqui. A estrada é esta, olha aqui. A estrada é esta. É a estrada que estamos, mãe? Não vai ter sinal aqui. Não estamos perdidos. Devíamos ter ficado no hotel em Cardiff. Não era para fazer uma surpresa pro seu pai? Não era para fazer uma surpresa? Não estamos perdidas. Sara! Ei! Sara! Vamos embora! Sara! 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 Porcaria de ovelha! Eu tive uma ideia incrível. O que acha da gente ir a pé e ver se achamos a casa do seu pai? Vai contar pra ele? Quer que eu conte? Não. Tá bom. Onde é que estamos? Nossa. Ah. Ah, só o seu pai mesmo. Papai! Sara! Que surpresa. Eu esperava que chegasse só amanhã. Tá bravo porque chegamos antes? Não tô, não. Eu tô muito feliz. E por que tá chorando? É que eu tô feliz em te ver. Eu também tô muito feliz. Legal.
Bom dia para você, James. Oi. Oi. Oi, como está? Nossa, nossa, olha só essa casa para você. Não, para mim? Obrigado. Uhum. A Sarah queria vir e, na verdade, chegamos ontem à noite, mas nosso carro ficou atolado na lama. Eu tentei te ligar, mas não tinha sinal. Não tinha sinal. É. Daí a gente dormiu um pouco no carro, não foi, meu bem? E acabamos encontrando uma ovelha. Você mora longe. É, longe é onde nós esquisitos preferimos. Daphne, se importa de me ajudar com o carro da Adele depois? Não, sem problema. Obrigado. Este é o Daphne, ele conserta tudo. Olá. David é que nem David? Exatamente, como David. Duff, Dave. Dave. Oi. Senhora? Cuidado aí. Nossa, você cresceu muito. Quantos anos tem? 18, 19? Que belo refúgio você construiu. É, ficou legal. É, muito bom. Adoro isso. Olha quanto trabalho você já fez. Tem um abatedouro na propriedade, que eu transformei num estúdio. Verdade? O que é um abatedouro? Um lugar para matar animais. Legal. Sarah, o seu quarto é lá em cima. Eu posso ir ver? É claro. Primeira porta à esquerda. Tá bom. Viu? Então? Então. O que a senhora tem? Nada. Ela se isola um pouco, é igual ao pai dela, eu acho. Mas ela está bem. Estamos bem, sentimos sua falta. Eu sinto falta. Este aqui é o seu quarto. Que beleza. Nossa, tem mesmo trabalho, olha só. É, eu sei. Tá meio bagunçado. Olha, eu vou achar um lugar para enfiar essas coisas. Não, não, está tudo bem. Tá fazendo bagunça? Nossa, olha só que lugar. De onde são as chaves? Eu não sei. Estavam espalhadas por aí, mas não servem em lugar nenhum. Esse lugar é bem diferente. É, parece um depósito detonado. O que vai guardar aqui? Você, se for mal criada. E só vamos deixar você sair depois que pensar no que fez, mocinha. Gostou do quarto? Tem até telescópio. É.
É, para ver se tem barcos em perigo. SOS. Salve nossas almas. O que achou aí? Um segredo. Um segredo? Parece que sumiram com a placa. Para que iam fazer isso? Anuin. Anuin, não. Anun. É galês. O que quer dizer? É o lugar onde vamos depois de morrer. O paraíso? Isso mesmo. Sarah, vai achar o Elvis. Vamos indo. Eu vou com você, querido. Não, tá bem. Cuidado. Elvis! É em comemoração aqui. Stumblehead, não é? Stumblehead? Um pessoal morava aqui uns 50 anos atrás. Eles viviam isolados, sabe? Fizeram sua própria religião, baseada em velhas lendas galesas. Espiavam pecados, salvação, o mesmo que outras crenças. Para que esse monumento? Bom, eles tinham um ministro que era muito rígido com eles. Até que um dia todos eles, de repente, se jogaram do penhasco. Procuravam um jeito de acabar com seu sofrimento na Terra. Mas que jeito de morrer? Eles não achavam que iam morrer. Achavam que estavam indo para... Nós não podemos mudar de ideia na metade do caminho. Ela está bem, Adele. Olá. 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 Onde é que você estava? Sua mãe estava aprontando. Eu vou morar com o papai. Sarah, nós já falamos sobre isso. Eu falei com ele e ele disse que eu... Eu sei o que ele disse. Ele disse que eu posso ficar o quanto quiser. Tá, quando terminar a aula, pode visitar o seu pai na Inglaterra. Em Gales. Eu vou morar com o papai. Sarah! Agora você só pensa em você. Isso nada tem a ver com você. Você só pensa em você. Você não ama ninguém, só a si mesma, merda. Desculpe, eu não queria te assustar. Tudo bem. O que está escrevendo? Ah, sei. Segredo, não é? Coisa de garota. Tá tudo bem com você? Parece meio... sei lá. Quer conversar? Não. Certeza? Não. Ah, trate bem sua mãe, viu? Ela faz o que pode. Eu estava com saudade. Eu também. Até amanhã. Boa noite. Boa noite.
você só pensa em você. Você não ama ninguém, só a si mesmo. Para! Meta. Viu? Eu te odeio! Eu te odeio! Sara! Eu não aguento mais! Elvis! Fica quieto! São só ovelhas, troca! E-I-N. Pintar. Pai, você não deixou eu acabar. Faz outra. P-E, pedra. Pai, você fez isso de novo. Tá bom, eu vou deixar você acabar desta vez, é sério. B-A-B-A. Babá? Não, não acabei. K. Babaca? Me chamou de babaca? Se a carapuça serviu, podemos dar uma volta? Sara? Quer dar uma volta? Ei. Olha, eu vou mostrar para vocês um atalho até a praia, tá bom? Veste isso, querida. Por quê? Porque está frio e vai precisar de luz. Lá embaixo tem um vento frio. Ótimo. Oi, Dave. Opa, opa. É bom não chegar muito perto. Trabalho sujo. São aquelas de ontem. Elas caíram dali. Elas não caíram. Elas pularam. Como assim elas pularam? Elas pularam. Já vi ovelhas agirem de forma estranha. Mas fazia tempo que eu não vi elas agirem desse jeito. Vai ver, elas estavam de saco cheio, né? Não aguentavam mais. O que vai fazer com elas? Ah, vou pôr fogo. Eu te ajudo, Daphne. Encontro com vocês depois, tá? Tô feliz de estarmos aqui, querida. Olha que lugar lindo. O que você achou? Cuidado com essas pedras, tá bom?
Vamos voltar para casa. Vamos, anda logo. Sara! Vamos andando. Onde você está? Sara! Onde você está? Vamos. Sara! Sara, apareça. Não tem graça. Sara! Vamos recomeçar amanhã de manhã. Mas devo avisá-lo. É melhor vocês se prepararem. Minha filha pode estar viva no mar, esperando pela gente. Os barcos têm faróis, seus homens lanternas. Vamos procurar a noite toda, se for preciso. Posso ficar aqui, Adele. Vou fazer a busca com eles. Querida. Vamos encontrá-la. Prometo. Eu te odeio. Sara, não aguento mais. Papai foi embora. Eu vou contar até três e quero que abra essa porta. Não me teste. Sara. Mãe. Um. Mãe, me ajuda. James.
Meu Deus, não! Sarah! Está aí dentro. É isso que está procurando? Não vai achar ela aqui. É aqui que as ovelhas vêm morrer. Ovelhas? Mas antes de morrer, tiram a maldade delas. É o que ele faz por elas com as facas e os ganchos. Tira o inferno da cabeça delas. Ele... Quem é ele? O pastor. Tudo que está vendo é dele. Está tudo bem. Está tudo bem. Eu não vou te machucar. Eu falei. Não vai achá-la aqui. Espere. Espere. Que me leve até ali, tá vendo? Pode me levar perto daquele recife? Não, até a maré baixa. Que hora? Daqui uma hora. Eu vi uma menina. Uma menina? É, lá no jardim. O quê? Eu a segui até o abatedouro. Você foi até lá? Fui. Ela disse alguma coisa. Alguma coisa sobre um pastor. Ela disse mais uma coisa em galês. Eu não consegui Adele. Entender. Eu não consegui entender. Você viu a Sarah? Quando eu fui tocar nela, ela correu. Olha, por favor, Adele. Você viu a Sarah? Não. Tem um corte na sua mão. Deixa que eu cuido disso para você. Eu pensei que fosse ela, mas não era. Não era. Não era ela. Não era. Calma, calma. Antes de vir para cá, eu e Sarah brigamos. Eu fui péssima mãe. Não foi. Não foi. Você fez o melhor. Nós dois fizemos e também cometemos erros. Ela te ama, Adele. E eu também. Hum.
Desculpa, senhora. Eu vim aqui pegar o James. A senhora está bem? Eu estou bem. Eu estou bem. Eu só estava... Pensei ter ouvido algo bater aqui em cima e... Sarah e James brincavam de SOS e tinham um jogo. Eles tinham um jogo. Tudo bem com você? Não sei como isso pode ter acontecido. Devia ter ido junto. Por que não vai para casa ficar com ela? Eu aviso se encontrarem alguma coisa. Não estava junto quando ela caiu. Quero estar quando for encontrada. De maio, vocês ouviram as mortes, pânico. Aqui, olha isso. Pânico. Onde está? Onde está? Certo. 17 de maio, 7 ovelhas mortas, corpos queimados por causa da doença. Causa desconhecida. Tem várias páginas. Ovelhas morrem por causas desconhecidas. Que troca. Ovelhas dissecadas e perfuradas. E mais na frente diz que ela fez. Ela está matando as ovelhas. Mas quem é ela? Quem é ela? Eu não sei quem é ela, Debbie. Eu não sei. Tá. Olha isso aqui. Viu? É ela. A menina que viu no abatedor? É. A mesma menina que vi no dia que a Sarah sumiu. Adele, não achamos ela. Certo. Não encontramos ela hoje. Está me ouvindo? Ah, eu estou escutando. Talvez a gente esteja procurando no lugar errado, isso não é? Isso é loucura. Você ouviu o que eu disse? Ouviu? Eu estava lá, Adele. Todo mundo está lá procurando pelo corpo da nossa filha. E você está preocupada com desenhos de meninas? Meu Deus. Desculpe. Adele. Encontrou o que está procurando? Ah, sim. Tudo bem, obrigada. Bem, na verdade, você fala galês? Só para chatear os ingleses. Se importa de ler uma coisa para mim? Aqui. Der benoide plante vrablonen oligas el canon.
Para ser clara, quer dizer, as crianças serão recebidas no centro de Anum. No centro de Anum. Mas eu acho que é mais assim. As crianças serão levadas para o interior de Anum. Levadas. A mitologia galesa está cheia dessas coisas. Os vivos e os mortos atravessando de um lado para o outro. Como assim? Está escrito aqui. Greidilet. Ela foi levada para Anum por um espírito do mal. O marido atravessou para trazê-la de volta. Cleidland caiu nas profundezas de Anum. O pastor. O pastor e seus seguidores. Suicídio em massa. Pastor com sua filha Abril. Abril. É isso que está procurando? Tem alguém aí? Quem está aí? Abre a porta. Abre a porta! Não dá. Eu tenho medo. Sara. Sara. Escute, tá bom? Eu vou contar até três. Antes de eu chegar no três, você tem de abrir a porta. Tudo bem? Um. Sara? Ela está aqui. Quem está aqui? Abril, a filha do pastor. Ela está lá na cama da Sara. Adele, por favor. Não, ela sabe onde a Sara está. Ela sabe. Precisa acreditar em mim, James. A Sara se afogou. Olha... Ela está morta. Não, não está. Não está. Eu sei, James. Meu Deus, Adele, acabou. Acabou. Cancelamos a busca, você entendeu? Eu já cancelei as buscas. Não chore. A mamãe está aqui. Abril. Lembra de mim, do abatedouro? Sabe onde a Sara está, não sabe? James, olha para ela. Ela conhece a casa. Essa. É a casa do pastor. É. Essa era a casa do pastor, não é?
Já faz muito tempo. E ele morava aqui sozinho. Não, não. Morava aqui com você, Avril. Não se lembra? Eu estava muito doente. Este é o quarto. Mostre e fale sobre o quarto. Era aqui que o pastor deixava as suas ovelhinhas. E nunca deixava ela sair, mesmo que ela chorasse. Não! Não me machuca, por favor, não! Ele a levou daqui para onde as ovelhas morrem. O abatedouro? Seu pai furou sua cabeça com uma das ovelhas, né? E ela pediu muito pra ele parar de machucá-la. Mas as trevas tinham que sair de algum jeito. Você quer sua caixa de volta? Não, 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 não. Por favor, não me faz subir pro quarto de novo, não. Fala o que tem na caixa. Mas ela sabe onde a Sarah está. Para com isso, Adele. Deixa ela em paz um pouco, tá bom? Deixa eu falar com ela. Venha. Eu não posso te ajudar, a não ser que me fale de onde veio. Sabe onde seus pais moram? Hã? Sabe quem é? Onde nasceu? Por que ela está tão brava comigo? Ela não está brava. Ela só está muito triste porque... porque a nossa filha morreu. Você amava ela? Amava. Amava muito. Acha que ela sabia que você amava ela? Sim. Acho que sim. Espero que sim. Acho que ela sabia. Olha só, você está toda suja. Vai tomar um banho e vamos ver se alguém te conhece. Isso deve servir. Tudo bem? Quando acabar, venha falar comigo, tá? Fique calma. Tudo vai ficar bem. O que é isso? O casaco de sal. Olha só. A James é uma mensagem. De quem? Da nossa filha. Olá. Ela está falando como achamos. Eu sei onde ela está. O quê? Onde? Onde ela está? Ela foi para um lugar bem melhor.
Sabe o que é isso? É o casaco de Sarah. Não. Me fala onde ela está. Sabe, Adele, onde por ela favor. Está? Não sabe. Sabe, não. Vem. Oh, meu Deus. Meu Deus. Calma, Adele. Isso é loucura. Eu sinto muito. Desculpe. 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 A cabeça dessa menina foi aberta tantas vezes que nem sei dizer. Aberta? É, aberta. Ela sangrava de um corte de trepanação que parece não ter curado. É isso mesmo que ouviu, trepanação, medicina primitiva. Perfurar ou cortar o crânio para curar doenças e problemas mentais. Quem faria isso com uma criança? Eu esperava que você pudesse me explicar. Minha filha está viva. Grady Ladd. A jovem meiga que foi levada pelas ondas e ficou prisioneira na Terra dos Mortos. Hebrion ficou morta por 50 anos e agora está aqui viva e respirando. Explique isso para mim. Esqueça isso. Esquecer? Imagine o que uma mãe faz por sua filha. Olhe para mim. Imagine o que sou capaz de fazer. É disso que eu tenho medo. Ela já era doente quando nasceu. E quando morreu, ele deu ela para as ondas. Deu ela para Anum. Mas não podia esquecer a menina. Queria ela com ele.
Precisava que ela tivesse paz. Os seguidores eram como um rebanho, mas ele mentiu para eles. Brincou com seus medos, convenceu eles que esse era o caminho do paraíso. Ele acredita nas lendas antigas. Um vivo por um dos mortos. Anum podia lhe dar a filha de volta. E ele deu alguém em retorno. Ele matou a todos para tê-la de volta. Estava disposto a isso por sua filha. Você caiu. Como se sente? Não chore. Tudo vai ficar bem. Sabe de uma coisa? Sabe o que precisa fazer? Precisa fazer uma coisa que você quer mais do que tudo nessa vida. Pode fazer isso? Não me conte. Não conte para ninguém. Fique só pensando na coisa que você quer. E um dia vai descobrir que não precisa pensar mais nela. Pois ela vai estar bem na sua frente. Pode fazer isso? Pode ser meu pai? Oh, querida. Eu... Eu não posso. Por que não? Porque... Porque eu já tenho uma filha. E se ela não voltar mais? Oh, meu Deus, você estava lá. Só que eu não pulei. Meu pai pulou. Minha mãe pulou. Mas eu tive medo. Não consegui. O pastor me acolheu. Eu ajudei ele com as ovelhas até Hebreu voltar. Então ela voltou. Ela voltou, sim. Viva. Mas alguma coisa aconteceu com ela. Por dentro. Foi quando as ovelhas começaram a morrer. Ela foi trancada no quarto lá em cima. Ele tentou tirar as trevas dela, como fazia com as ovelhas. Por favor, não. Não. Eu não pude mais ver ele machucar a menina. Por favor, David, abra a porta, por favor. E eu abri a porta. Pai?
e a maldade saiu dela. Ela nunca devia ter voltado dos mortos. Então eu mesmo mandei ela de volta. Devia ter morrido com ela para fazer ela ficar lá. Porque ela achou um jeito de voltar de Anum. E esse jeito foi a Sarah. Minha filha está viva. Chame a segurança imediatamente. Posso falar com meu marido? Ele está aí com uma paciente, uma menina de Tigwenet, no fim da tarde. Eu sinto dizer que seu marido foi embora. A garotinha parece ter sumido. O quê? Quer falar com a médica? Não, tudo bem, obrigada. Muito obrigada. Pode ligar mais tarde, se quiser. Avery sumiu. Tem certeza que ela vai estar aqui? Tenho, sim. Espera aqui. Gabriel, onde está? Sei que está aqui. Você lembra de mim, não lembra? Não pode ficar desse lado. Sabe disso? Você pertence aos mortos. Avery? Meu Deus. Mamãe! Amém. Oh,
Dave! Onde você está? Ei, meu. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Eu não queria machucar ninguém. Adele! Adele! Oh, meu Deus! Não. Todos morreram por minha não, causa. Ninguém mais vai morrer. Pode consertar tudo isso, mas não precisa fazer sozinha. Eu te ajudo, tá bom? Tudo bem? Tudo bem? Ela tem frio. E se sente só. Ela tá te chamando. Eu sei, eu ouvi. Parece tão alto daqui. Mas não é. De fato, não é. Abril! Adele! Não deixe! James, espere! Espere! Abril! Se afaste daí! Se afaste! Tudo bem, querida, tudo bem. Abril! Eu posso ser o seu pai! Não! Posso cuidar de você! Não! Se afaste daí, querida! Eu sei o que estou fazendo! Sai daí! Confie em mim! Não! James! Não! Eu vou trazer a nossa filha de volta. Papai, me ajuda! Adele, deve ter um outro jeito. Eu vou trazer a nossa filha de volta. Adele, não faz isso! Não! Não acredito. Gabriel, onde estamos? Não está reconhecendo? A Sarah já conhece bem. Sarah, onde ela está? Onde Sarah está? Ele está com ela. Ele também acha que você não a merece. Eu vou levá-la para casa. Tente e veja o que acontece.
A mamãe está indo. A mamãe está indo. A minha filha. Onde ela está? Alguma ovelha achou a passagem pela parede. Mãe! Sarah! Vai! Mãe! E veja o que aconteceu com a sua filhinha. Mãe, é você? Sarah! Tá vendo ela? Abril, é você. É aqui que tiram as trevas das cabeças das ovelhas doentes. Não somos ovelhas! Ah, somos sim. Principalmente você. Mãe, me ajuda! Rápido! Me ajuda, mãe! Vai ver o que você acordou. Vai ver. Vamos terminar o que começamos. Não quero ir para casa, querida. Sarah, eu quero que volte para casa comigo. Casa? É. Casa? Mamãe. Casa é de onde viemos. Pare! Viu? Eu te odeio! Sarah! Eu não aguento mais! Sarah! Sarah! Abra essa porta. Eu vou contar até três e quero que abra essa porta. Não me teste! Um...
você tomou isso? Oh, meu Deus. Será? Não morra. Não quer que as trevas saiam de sua cabeça? Sim. Não quer ficar livre disso? Sim. Não me quer de volta, mãe? Sim, eu quero. Então esse é o único jeito. Pare! Pronto. É isso. Como pôde fazer isso? Não, não. Eu não sei como aconteceu. Eu não sei. Só que aconteceu. Você matou ela. Meu Deus. Meu Deus. Eu só queria uma segunda chance, por favor. Deus, eu quero uma outra chance. Os mortos não têm segunda chance. Mamãe, sabe o que é isso, não sabe? É o fim. Não, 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 não. Eu quero uma segunda chance. Os mortos não têm segunda chance. Eu não estou morto. Eu não estou morto. Ah, sim, tá sim. Você não se lembra? Pulamos do Istanbul Head. A água entrou nos seus pulmões. Não. Eu estou viva. Eu estou viva. Eu estou viva. Eu estou viva. Tomou overdose. Por favor, agora. Oh, Deus. Pílulas para dormir. Um tipo de pílulas para dormir. Certo. Certo, não morra. Não morra. Estou viva. Estou viva. Estou viva. Está tudo bem. Está tudo bem. Está tudo bem. Estou viva. Por um dos mortos. Estou viva! Mãe! Mãe! Sara! Mamãe! Sara! Mãe, é você? Eu estou indo. Cadê você, mãe? Eu estou indo. Eu estou aqui. Sara! Está aí dentro! Sara! Não dá! Eu não consigo abrir! Sara! Mamãe! Sara! Oh, meu Deus, eu quero te dizer. Eu preciso dizer. Eu sinto muito ter sido egoísta. Me desculpe, porque eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo.
Sarah! Filha. Tudo bem. Embaixo d'água? Eu fiquei pedindo socorro. Eu fiquei chamando a mamãe. Ela estava certa. Papai. Cadê a mamãe? Oh, Sarah, ela... Sinto muito. Sua mãe... James, eu estou aqui. James, eu estou aqui. Escuta, Sarah. Ela te amava muito. Olhe para mim. Ela foi muito corajosa. Eu estou aqui. Olhe para mim. Ela morreu. Olhe para mim. Não. Somos nós dois agora. Não. Eu vou cuidar de você, filha. Não. Olhe para mim. Não. Calma, está tudo bem, Sarah. Está tudo bem. Olhe, eu vou cuidar de você. Não. Calma, vem cá. Calma. Está tudo bem. Pai, por favor, me leva para casa. Tá. Tá bom, eu te levo. Eu quero que esqueça tudo, Sarah. Mãe. Eu quero que seja feliz e esqueça tudo isso. Papai. E eu. Eu te amo, querida. Amo seu pai também, agora eu sei. É isso que está procurando? O quê? Não vai achar ela aqui. O quê? O que foi que disse? Você não é a Sarah. Não é. Está dentro dela. Shh.
Tudo bem. Tudo bem. Você não é a Sarah. Não chore. Não chore. Trouxe a sua filha de volta. Você foi muito corajosa. Perdida, eu ficava pensando só numa coisa. Uma coisa que eu queria mais que tudo. Porque eu sabia que um dia eu não ia precisar ficar pensando mais. E pensou no quê? Eu não posso contar. É um segredo. Thank you.